consegue tirar uma boa parte. E tem mais um fator interessante em relação ao arroz. Quando ele arroz bom é arroz fresquinho. Não, arroz bom é aquele que fica pelo menos 24 horas dentro da geladeira. Porque você vai consumir 80% menos de carboidrato quando você consumir o arroz nessa forma. Eu vou pôr tudo na geladeira. Mas aí junta fungo. Fungo adora arroz. Não. Vamos ser assim, vamos fazer fresquinho, que todo mundo tem tempo. Que é uma delícia. Não, porque quem está num processo tem de emagrecimento tempo. tem que saber que vira uma fibra mais difícil de absorver e forma Sim. o bolo fecal quando você deixa 24 horas o arroz dentro da geladeira. Mas você deixa dentro de um